pro céu, vai. Pessoal, aí a gente não sabe do erro, mas o Mavic Pro perdeu o sinal e foi embora. E ele foi para aquele horizonte ali, ó. A gente tá tentando trazer com 6% de bateria. 4%. Agora 4%, e torcendo que tudo dê certo. Chegando. Tá lá ele, tá ele, tá ele, ali, ó. Ele ali, ó. Desce aqui, aqui, ó. Aqui, ó. Desce aí pra cá. Tá aqui, ó. No meio dos pássaros aqui, ó. Manda ele pra volta. Volta pra cá, volta pra cá, volta pra cá, volta pra cá. Ele tá indo pro ponto de partida. Tá lá, tá vendo? Aqui, ó. Aqui, ó. Traz ele pra cá, ó. O vento tá muito forte. Ele tá mandando pra lá, amigão. Manda pra cá. Isso, vem, vem. Vamos embora. Graças a Deus. Tá chegando. Isso aí, o desespero passou. Chegou. Graças a Deus. Quantos por cento de bateria, Negão? 1% por cento. A armadura é doce, mas não é mole, não. O Negão tem que levar ele direto pra tomar um remedinho pra pressão, que ele achou que tinha perdido. Sinceramente, sumiu a tela. Esse aí é qual? Não sei. Bem, a gente não sabe a real causa, mas mais importante é que o aparelho está aqui de volta, hein, irmão? Beleza? Logo mais postamos o vídeo aí para servir como alerta e aprendizado aí pro pessoal. Abraço. Thank you.